Oi gente, eu sou o Rafa, meu canal de resenha DNA dos livros. E no vídeo de hoje eu trago para vocês a resenha do lançamento A Estranha Sally Diamond, da autora Liz Nugent, publicado pela editora Record. Aqui a gente vai conhecer a Sally Diamond, a personagem que dá título ao livro, e vai entender por que as pessoas acham ela estranha. Mas acima disso, junto com a Sally, a gente vai descobrir a verdadeira história dela. Ali no começo a gente vai entender um pouco, né, do porquê que as pessoas acham a Sally um pouco estranha. Tem um acontecimento ali na vida dela que mostra, né, porquê que as pessoas acham ela estranha. Mas esse acontecimento também dá início às descobertas da Sally. Da Sally descobrir quem realmente ela é. Porque ela achava que ela era uma pessoa, e depois desse acontecimento ela vai descobrir que ela é uma pessoa totalmente diferente, que a história dela, na verdade, é totalmente diferente daquilo que ela achava. E junto com ela a gente vai descobrindo tudo isso e vai acompanhando ela lidar com tudo, todas as descobertas que ela faz, né? Então lá no final a gente vai entender, né, como ela lidou com tudo isso, vai entender como as viravoltas, né, no meio da história influenciaram a vida da série. Basicamente o livro é esse, gente. A gente descobrir quem é essa personagem. Eu preferi não dar muitos detalhes sobre a vida dela, né, sobre o livro, para não cair em spoiler, mesmo, né, a sinopse já dando alguns detalhes. Eu preferi não falar para vocês, mas o livro é isso. A gente vai junto com a série descobrindo a verdadeira história dela. E o que eu posso falar é que essa história não é nada convencional. É uma história bem, bem, bem pesada. É, temos cenas fortes ali descritas à medida que a gente vai descobrindo junto com ela tudo que aconteceu na vida dela, né? E por que também ela não se lembra de nada das coisas que aconteceram com ela. Mas eu amei esse livro, gente. Amei de verdade, amei a história, a maneira como a história foi contada, a maneira como a história foi construída, as reviravoltas que a autora coloca ali no meio da história também são muito, muito bem feitas, vão dando uma qualidade cada vez maior ainda para a história, deixando a história cada vez mais interessante. Cada reviravolta ali me surpreendia mais e me fazia gostar mais ainda do livro. Mas o principal motivo para realmente ter gostado bastante, mas bastante desse livro foi, sem dúvida alguma, a Sally. Que personagem mais bem construída! Para mim, ela não tinha nada de estranho. Ela foi cativante logo nas primeiras páginas e à medida em que eu ia descobrindo as coisas sobre a vida dela, né, que eu via ela lidando com tudo isso, ela me conquistava cada vez mais, né? Um personagem muito, muito bem elaborado, muito bem explicado em todos os sentidos, né, como ela vai conseguindo lidar com todas as descobertas que ela faz. Não são descobertas simples, são descobertas, como eu falei, de uma história bem pesada, de uma história nada, nada convencional, né? E tudo que ela tem que enfrentar por conta disso. E a maneira como ela enfrenta, né? Tudo o que ela é hoje, o fato das pessoas acharem ela estranha, muito reflexo do que ela viveu ali no passado, do qual ela não se lembra, e ela vai se lembrando, a gente junto com ela. Enfim, a Sally é uma personagem excelente, para mim, em todos os sentidos. E o final desse livro, a autora vem para mostrar o quanto sou besta de achar que eu já sei o que acontece no final. Ah, o final agora vai ser esse, que bom! E vem a autora e me mostra o quanto eu estava enganado e o quanto eu sou bem besta mesmo de achar que tudo acaba como deve acabar. Mas não, aqui não acaba como deve acabar, não. É uma história bem interessante por conta disso. Então, fica aqui a dica, leia A Estranha Sally Diamond por conta da história, por conta da série,
por essa personagem extremamente carismática e bem construída. Leiam, vale muito a pena. Dito isso, muito obrigado por estar aqui. Deixa seu like, seu comentário. Se está aqui pela primeira vez, se inscreve, ativa o sininho. Tudo isso me ajuda bastante. Muito obrigado. Tchau.